Que pancada pegou Wesley! Wesley costurando a defesa, bola desviada, que belo gol! Capixaba, toca no meio, tá aí o Matheus Peixoto, vamos ver a finalização do Wesley, boa, finta outra, pintou o golaço! Gol! Wesley! A jogada lá na esquerda pro Alisson que avançou, lançamento era pro Wesley, o corte errado, Wesley! Na Série A, acesse juventude.com.br e se torne sócio jaconeiro. Olha a bola esticada para o Sorriso, dominou, olhou, bateu! Gol! É de repente o que está faltando, né? Um jogador que bata para o drible, corte a primeira linha. Wesley limpou tudo e limpou bonito. Olha a esticada aqui para o Sorriso, coloca à frente. Ainda o Sorriso. No meio, abre na direita. Carrega para o meio, chute de longe, de esquerda. Olha a bronca que será de Mano Menezes no vestiário. Quero ver não, hein? Olha o Saulo, na briga, acabou furando. Saulo! Matheus, bola na frente com o Paulinho Boia. Wesley recebeu, puxou, tocou para o Paulinho Boia. Está dentro da grande área, limpou, bateu no travessão. Chute do chão. Giro, Wesley, a jogada era bonita, sofreu a falta. Chico, faz a tabela pelo lado esquerdo. Wesley! Gol! Boa! Olha o Wesley, bonito drible do Wesley. E aí meteu uma trivela. Reclama ali de um toque, Wesley, pé esquerdo! Sim, o Chico insistiu, rolou para trás, o Wesley deu uma levantadinha, passou, tentou cruzar. Existia isso, né, que o técnico tinha que ficar no banco de reservas, era proibido, né, sair dali, mas muito saiu, né? Olha essa bola esticada, a posição é legal, dominou, Marcos Vinícius. Wesley orientando ali a marcação. Wesley concentrado, vem a cobrança, mais aberta, Vanderlei recuou, Thiago! Bola sobra com Wesley, dá até para bater em gol, pé esquerdo, João Paulo. Fazendo essa bola chegar à frente, passe para o Mazola, foi do inimigo. Aí a primeira participação do Wesley, fez o giro. E Roberto faz a tabelinha, recebe Wesley, usou bem o corpo, protegeu, girou, tem a bola para o Juventude. Wesley, boa bola na frente para o Capixaba, devolução para o Wesley, chega o Juventude, dentro da área, vem cruzamento. Primeiro ele bate, explode no Jean. Vem o Ceará, querendo o gol. Pancada no cantinho. Valoura, perdeu a bola. Vem o Juventude outra vez pro contra-ataque. Wesley com ela, faz o passe aqui na direita, chega Michel. Tá na linha de fundo. Vem no Chico. Wesley tocou pra dentro da área, chegada é bom. Wesley passou pelo primeiro. Ele tirou. Aí o toque de primeira pro Wesley. A bola esticada pro Saulo. É ele, Juninho. 24 anos de idade. Nasceu em Guarapari, no Espírito Santo. Por isso que o apelido, né? Olha o pivô do Matheus Peixoto funcionando. Olha lá. Aí o Marcos Vinícius. Ele invade a área. Marcos Vinícius. Pé direito. Boa bola. Matheus. Tá na área. Olha o Matheus Peixoto no cantinho. Defesa do Juventude. Outra vez, ó. Cuesta no desarme. Agora o Wesley. Pra lançar. Pra ter um desafogo. Paulinho Boia apostando corrida com o Heitor. Tem que arriscar mesmo, porque o time fez terminou o segundo tempo melhor e agora tem mais chance de repente fazer o gol. Capixaba pro Ceará. Wesley, vai daí Wesley, perna canhota, desistiu, Vina pra tabela, Wesley fez a infiltração, linda jogada, bola tocada atrás, ficou vivo, atenção. E aí o Jadson, pra organizar o contra-ataque do Juventude, já faz a ligação com o Wesley. E aí a inversão com o Matheus Peixoto. Lindo. Vem com a gente para a transmissão. Daqui a pouco tem Ceará e Santos.
O Citadini puxou a camisa do Wesley ali, hein? Nicão perdeu. Juventude 0. Olha o Capixaba, já pedindo a bola ali na frente de novo. Ele preferiu o Wesley. Inverteu o lado, bola aberta na esquerda, tá dentro da grande área. O Paulinho Boa. Grêmio, segundo PVC. Dá a bola pro Ferreira. Contra dois jogadores, ele tenta rabiscar contra o Wesley. A bola fica entre as pernas, bate nas pernas ali. Cauan, Wesley. Escapa da marcação, bate pra fora. Se vier o Castilho com a direita, é pra cruzamento. Wesley bateu pro gol de Socolo. Tentou aprofundar ali para o Capixaba. Apertou o Wesley. Foi bem o Wesley, rola no meio. E daqui a pouquinho tem duas mudanças do papo. Aí o Wesley mudando de direção. Bola no fundo, jogada é boa. Wesley. Vira o jogo. Ele vira muito bem. William Matheus. Bateu a carteira do Beitor e o Juventude então tenta partir. Acrescentou ainda mais tempo. Além daqueles 5 minutos, o Rodolfo Toschi Marques. Vem pra cima. Olha o Wesley, roubou essa bola, tem um Sorriso entrando, a bola é pra ele, Sorriso, chega a marcação, busca espaço, pé esquerdo. Pra... Paulinho Boia, Marcos Vinícius, Wesley, vira bem outra vez o jogo, bota na direita, Michel. Um Sorriso, Rafinha, o cruzamento, Rafael Foster afasta o perigo. Wesley na sobra, mais um contra-ataque do Juventude que parte pra cima. Wesley, tem um Sorriso aberto na esquerda, Sorriso recebe. Rebate aí pelo Ceará. 2 para o Ceará, 2 para o Palmeiras, no agregado 5-2 para o Verdão. O Ceará tenta se mandar para o campo de ataque. Arranca o Wesley, foge bem com a bola. De um confronto que aconteceu em 2019 pela Copa do Brasil, as equipes se enfrentaram pela quarta fase, o Juventude acabou se classificando nos pênaltis. Capixaba está de frente, pode bater, pé esquerdo. Vou fazer 20 desde que o Juventude tomou os gols e ainda não vieram as trocas. Olha o lançamento aqui para o Alisson. Do campo, Caio. Praxedes, toca mal, vem o Juventude, Peixoto pode bater, que finta, saiu o goleiro! Um gol histórico, né, do título da Libertadores do Maracanã, na vitória sobre o Santos. Vamos ver essa bola que vem lá na frente, o Wesley no cruzamento, quase. Vem no corte, Wesley, domina. Aí o Wesley pode até arriscar, abre a jogada com um Sorriso. Tem um suspiro, digamos assim, aquele aspecto moral positivo, Pedrinho, para o jogo de volta contra o Palmeiras. Já você comenta, olha a chegada. Essa situação. Wesley, bola de volta para ele, invadiu a grande área, conseguiu atravessar aqui para o Michel Macedo. A bola passa pelo lateral do Juventude. Achou o fundo da rede com o Elinho. Tá 1-0 para o time de Bragança Paulista. Escanteio cobrado, perna esquerda, Pala passa pela segunda trave, tentativa de cabeça. O Grêmio é puro sentimento, torcedor não parou um minuto sequer desde o primeiro tempo, desde o apito inicial do árbitro, o Grêmio fora de casa. Capixaba faz a parede, devolveu bem Peixoto, atenção, saiu Lomba! Turnos daquele Brasileirão, 2-0 no dia 17 de junho. Lá no Alfredo Jaconi. E 1-0 para o Santos. Wesley recupera. Tentou cortar a bola ali o Maxwell. Fica com o Wesley. A virada de jogo. E tem o Cuiabá surgindo, disputando uma Série A, sempre forte na B. Eu acho que esse carinho já foi conquistado, já até pelo orgulho do estado. Né? É, foi ali o motorzinho do time no meio de campo. Deu passe para gol. Auxiliou do ponto de vista defensivo. Um bom jogo do Edenilson, muito bom jogo. Olha o Lima mais uma vez, dominando, carregando, trazendo. Falta, o árbitro manda seguir. Boia por dentro, Wesley. Se livra da marcação do Zé Ricardo, traz o jogo aqui para a direita. Olha a cobrança, a bola vem da meia altura, tentativa feita, a bola sobra aqui pela direita novamente. Opa, subiu a bandeira, tá bem pedido, hein, Fabiano? Aí não dá para discutir, né? Passa o Bochecha, tem o Wesley, joga no João Paulo, joga na dividida, João Paulo ganha. A bola enfiada pro Eltinho, chegou na linha de fundo, fez o cruzamento, Elton! E o Carné vai lá para pegar. Era só ajustar a calibragem do passe, né? Com destaque para Flamengo e Palmeiras às 4 da tarde. Aí o Wesley faz bem o giro, sai da marcação. Wesley, mais um giro em cima do Camilo. Cabeçada do Wesley, diminui agora no pênalti cobrado pelo Vina. O jogo toma novos ares, né? Parecia definido,
Ceará volta. 31, Matheus Peixoto, segura a bola, Wesley, bom toque, vamos ver o Marcos Vinícius, conseguiu tirar. O Flamengo ainda insiste um pouco ali no meio em tocar a bola. Diego nota, em buscar o jogo Wesley, camisa 10 da equipe do Juventude, inverte bem o jogo. Usou o braço e o Juventude teve o gol anulado. São 37 minutos, sai mal o Paulo Vitor, Wesley recuperou, vai ter a parceria do Castilho, decide jogo encontrar... E tá vendo o que, que vai acontecer lá no Morumbi. Fortaleza com uma derrota, termina o Brasileirão em 10. Ação total da defesa do Ceará que reclamou, lá vem contra-ataque. Wesley passou legal na habilidade, ainda Wesley, mas... 2 minutos, tem bola rolando também no passe da areia. Tenta aí o Wesley. Tá nessa volta, né, na Série A, então assim, é uma grande dificuldade mesmo. E o time consegue fazer uma campanha muito competitiva. Deixa eu só ver esse ataque aqui do Wesley, que o Salve vai explicar. Sorriso se movimentou. O Wesley segurou e o Sanches... Corta de cabeça Rodrigues. Wesley... Esse é Michel Macedo. A Série B do Campeonato Brasileiro é sempre muito legal. Sigam cada vez mais. Mais de 140 países. Em 2021. Dourado. Essa ele vai mal, perde o Wesley. O Boy é ligeiro, fez o passe para o Wesley. Contra-ataque do Juventude. Fase. Wesley tem a posse dela. Balança para cima da marcação, na perna esquerda colocou. Ricardinho bateu na trave. Tocou na entrada da área, chegada do Vitor do Zé Rafael. E vai. Promessa de 2 minutos incríveis para você. Lá vem o Vozão. Contra o passe. Aí volta para se posicionar tudo novamente. Desgaste físico para recuperar a posse de bola. Wesley. Coloca no fundo. Paulo Henrique. Chega. Disputou de cabeça. Sobrou com o Wesley. Wesley dominou. Bolão na frente. Vem o Eduardo. Domina aqui do lado direito. Olhou para o Zanello. Se arriscando aí um pouco mais à frente. Tentou o passe. Foi bloqueado. Recupera o Wesley. Disputa a bola com 2 jogadores. Marlon chegou. Ele e o Wesley. Dominou bonito, girou, passou por ali pelo jogador Netinho. Foi agarrado pela camisa.